Olá pessoal! Sejam bem-vindos ao meu canal. Se vocês estão gostando do conteúdo que eu compartilho por aqui, peço que me ajudem a crescer cada vez mais. Para isso, inscrevam-se no canal e deixem um like e comentem no vídeo. Isso é muito importante para mim e me motiva a continuar produzindo conteúdo de qualidade. Desde já agradeço a todos que colaborarem comigo. Hoje vamos falar sobre uma opção de aquecimento que é amiga do meio ambiente, a lareira ecológica. Ao contrário das lareiras tradicionais que utilizam lenha, carvão ou gás para produzir calor, a lareira ecológica é alimentada por um biocombustível líquido, geralmente etanol. Esse combustível é feito a partir de matérias-primas renováveis, como cana-de-açúcar ou milho, e é considerado uma fonte de energia limpa e sustentável. Uma das vantagens da lareira ecológica é que ela não produz fumaça nem emissões nocivas, o que é ótimo para quem se preocupa com a qualidade do ar e a saúde da família. Além disso, ela é muito mais segura do que as lareiras convencionais, pois não há risco de explosões ou incêndios causados pelo acúmulo de resíduos. Outro benefício da lareira ecológica é que ela é extremamente prática e fácil de usar. Basta encher o reservatório com o biocombustível e acender o fogo com um isqueiro ou fósforo. Não há necessidade de cortar lenha ou instalar tubulações de gás, o que significa menos trabalho e menos despesas. Além disso, a lareira ecológica tem um design moderno e elegante, o que a torna uma peça de decoração muito valorizada. Ela pode ser instalada em diversos ambientes, desde salas de estar até quartos e varandas, trazendo um toque aconchegante e sofisticado para a casa. Por fim, vale lembrar que a lareira ecológica é uma opção sustentável e consciente, que contribui para a preservação do meio ambiente e para a construção de um futuro mais limpo e saudável para todos. Se você está pensando em adquirir uma lareira, considere essa opção ecológica e faça a sua parte para cuidar do planeta. Espero que tenham gostado das informações sobre a lareira ecológica. Não deixem de comentar abaixo e compartilhar o vídeo com os amigos. Até a próxima! Se vocês estão gostando desse conteúdo e querem ficar por dentro de todas as novidades do canal, não deixem de se inscrever. Aqui vocês vão encontrar dicas, tutoriais e muitas outras informações sobre o tema que estamos abordando hoje e muito mais. Então, não percam tempo e cliquem no botão de inscrição para não perder nenhum dos nossos vídeos. Ah, e não esqueçam de ativar o sininho para receber as notificações de novos vídeos. Agradecemos desde já pela sua inscrição.